Fala galera do canal WW em geral, aqui é o Zezo trazendo para vocês mais um vídeo. Galera, sejam bem-vindos a mais uma simulação aqui no game WWE 2K18. Para falarmos aqui, falarmos sobre esse combate do Brock Lesnar e do Braun Strowman e também para simularmos esse jogo, né? Enquanto eu vou falando para vocês aqui sobre o que eu acho que pode acontecer nesse SummerSlam aí, porque o Kevin Owens vai ter outro combate com o Braun Strowman, só que a diferença é que se dessa vez o Kevin Owens vencer, ele ficará com a pasta do Money in the Bank do Monstro Entre Homens. Já se o Braun Strowman vencer, ele se manterá com a maleta. E aí fica a especulação de tipo, pô, quem vai vencer? E dependendo de quem vencer, quem vai ali depois fazer cash-in? Será que vai ser no próprio SummerSlam? E se for fazer, será que vai ser em cima do Lesnar? Será que vai ser em cima do Roman Reigns? Será que será no meio do combate? Será que eles não vão fazer lá? É a dúvida que fica, né? E vai entrando aí então o Kevin Owens canadense, tem a oportunidade de ouro dele, né? Oportunidade de ouro de poder se tornar ali o próximo Mr. Money in the Bank. E quem sabe o próximo campeão universal também. Quem sabe tudo no mesmo dia. Pode acontecer. Já aconteceu no passado já, né? Do Ed pegar a maleta do Mr. Kennedy, né? Eles apostaram, o Ed venceu, o Ed então se tornou ali o Mr. Money in the Bank. Então, nada impossível, pode acontecer também agora disso, né? De qualquer maneira, já tá esperando aí no ringue aí o canadense Kevin Owens. Que vem aí, ele, Braun Strowman. O monstro entre homens. Eu vou controlar o Kevin Owens aqui, tá? Que eu tô querendo que ele vença. Eu acho que ia ser mais legal, sabe, dando a volta por cima depois de ser tanto humilhado aí na mesma noite, ganha a pasta e aí depois ganha do Lesnar ou do Reigns e ganha o título universal. Ia ser um negócio sensacional pra mim. Não que seja ruim o Braun Strowman ganhar também, mas eu acho que seria previsível demais, né? Então eu torço pra que seja o Kevin Owens a ter esse feito, mas enfim, eu acho que o principal é alguém tirar esse título do Lesnar, né? Pô, você tem três opções ali pra fazer isso agora. Só falta nenhuma delas acontecer, né? E olha lá o Braun Strowman comemorando. O Kevin Owens aproveita. Run, Bulldog! Mas nem esperou o juizão autorizar. Agora sim tá autorizado. Quis tomar vantagem já pra cima do Braun Strowman, hein? Esperto o Kevin Owens. Sabe da dificuldade, mas o Braun Strowman tá conseguindo escapar até agora. Kevin Owens segura ali Braun Strowman. Derruba o Braun Strowman. Quer manter o Braun Strowman no chão. Vamos lá, Kevin Owens, Kevin Owens, acerta a perna do Braun Strowman. Sabe que no chão ele consegue talvez manter o Braun Strowman ali machucado, mas o Braun Strowman também sabe disso, se levanta, arremessa com muita facilidade agora o Kevin Owens. Kevin Owens, olha a força do Kevin Owens, nossa, conseguiu levar o Braun Strowman ali com muita força. O Braun Strowman vai tentando se levantar ali com muita dificuldade, Kevin Owens vai aproveitar. Kevin Owens joga o Braun Strowman pra fora. O que, que vai fazer? Vai pra corda, Braun Strowman volta, soco na cara do Kevin Owens. É, o Kevin Owens ia tentar uma ali, mas o Braun Strowman já escapou, hein? E agora tá sem reverso o Kevin Owens. Braun Strowman pode aproveitar. Acerta esse chute na barriga ali do canadense. Braun Strowman, mais um. Mais um então, hein? Mais um chute na barriga do canadense ali. Segue atacando o Kevin Owens. Agora olha a força dele. Olha a força dele. O Kevin Owens é pesado, mas o Braun Strowman tem muita força com esse slam. Impressionante. Vai levantar de novo. Não, o Kevin Owens escapa muito bem agora, hein? Escapa muito bem. Vai para a segunda corda. O Braun Strowman vai se levantando. O Kevin Owens só espera. Consegue fazer ali um golpe meio que desajeitado, mas consegue. Kevin Owens consegue dar essa ajoelhada aí no Braun Strowman novamente. Vem cá. Vem cá, Braun Strowman. Vem cá, não? Braun Strowman escapa do Owens. Braun Strowman derruba ele agora. É muita força do Braun Strowman. Só que o Owens também não é nenhum fracote, né? Não é nenhum um cara fraco, não. É um cara que é meio gordinho ali. Tem o peso dele pra ajudar. E lá vem ele. Lá vem ele novamente. Faz o golpe errado de novo, mas acertou. O importante é isso. Kevin Owens, Kevin Owens. Não, vai. Virou ali o Braun Strowman, Kevin Owens. Golpe ali no pescoço do Braun Strowman. Conseguindo ir bem o Kevin Owens, hein? Conseguindo ir bem. Virou ali o pescoço do Kevin Owens. Nossa!
Virou o pescoço do Braun Strowman e mandou esse chute. Que bela sequência do Kevin Owens, hein? Muito bem na luta, mas o Braun Strowman já vai se levantando. Kevin Owens acerta as costas dele. Kevin Owens de novo. Tentava acertar de novo. Braun Strowman escapa. Kevin Owens escapa também. Kevin Owens joga o Braun Strowman ali pro Connor. Kevin Owens tentava alguma coisa. Braun Strowman escapa dele com esses clothesline. E vai ali. Nossa, soco na cara ali do Kevin Owens. Chute nas costas. O Braun Strowman é muito forte, mas o combate está equilibrado. Kevin Owens escapa do Strowman de novo. Kevin Owens de novo. Strowman escapa dele. Que é isso? Põe lá em cima. Chokeslam. Que força. E vem mais, hein? E vem mais castigo. Põe lá em cima. Slam de novo. Levantou o canadense agora. Braun Strowman. Vai pular em cima. Não. Kevin Owens escapa dele. Kevin Owens. Conseguiu escapar do Braun Strowman na hora H. Na hora do finalizador. Joga ali o Braun Strowman que está em reversal. Papa Powerbomb. Pode ser. 1, 2. Escapa Braun Strowman. Quase o Kevin Owens podia ter ganhado a pasta do Money the Bank agora, hein? Faltou muito pouco. Kevin Owens, terceira corda. Não desiste. Lá vai ele. Vem pro Moonsault pra cima do Braun Strowman. Pode ser. 1, 2. Escapa Braun Strowman de novo. E a chance do Kevin Owens, hein? Vai de novo. Vai de novo pra terceira corda. Lá vai ele. Fox Splash. Agora sim. 1. Escapa Braun Strowman de novo. Não acredito, Kevin Owens. Não acredita. Segunda corda. Lá vai ele. Vem agora pra esse Senton. Pode ser. 1. Escapa Braun Strowman. Não adianta, hein? Não adianta. Já fez de tudo ali em cima do Braun Strowman. Acho que o Kevin Owens agora não sabe mais o que faz, hein? Tá complicado. Mas vamos lá. Braun Strowman. Opa! Braun Strowman escapa. Kevin Owens também escapa. Kevin Owens. Joga o Braun Strowman pra corda. Quem sabe? Vai fazer ali. Opa! Lindo golpe! Pode ser! 1, 2! Escapa, Braun Strowman! Todo golpe que faz agora o Kevin Owens já tenta a contagem. Impressionante. Quer que o Braun Strowman se levante agora. Kevin Owens. Lado de fora. Kevin Owens. Vai. Aí não tem golpe aqui. Que raiva. Achei que ele ia fazer um missile drop. Kevin Owens tenta acertar o Braun Strowman. Braun Strowman já se recupera. Braun Strowman segura ele. Braun Strowman. Power Slam. Não foi o running, mas foi um Power Slam, hein? E igual finalizador. Opa. Tirou ali a proteção da argola. E vem algum castigo aí, hein? O Kevin Owens vai engatinhando. O Kevin Owens derrubado. O Braun Strowman levanta ele. Opa, faz chave de submissão ali pra cima do Kevin Owens. Vai fazendo o Kevin Owens ali desistir. Não, o Kevin Owens consegue escapar com muita dificuldade, mas consegue. Kevin Owens. Levou mais um golpe. Braun Strowman arremessa ele. Vai rolar pra fora, boa. Kevin Owens, vai, pega ele. Não, pega ele aí, idiota. Kevin Owens recuperando as energias. Combate muito equilibrado agora. Kevin Owens tentava o clothesline. Braun Strowman escapa dele. Vai pular em cima, colocou, hein. Colocou, ferrou. Braun Strowman derruba ele. Muito bem agora o Braun Strowman. Rola pra fora, não. Escapa ali o Kevin Owens. Rola pra fora. Isso, boa. Kevin Owens rola pra fora ali pra dar uma respirada, que a coisa tá ficando complicada. E ele vibra ali lá de fora. O juizão segura o Braun Strowman. Vem, Strowman, vem. Vem? Hã? Não vai vir, não? Não vai vir, não, Braun Strowman. Aparece ali. Kevin Owens. Joga ele pro Connor. Braun Strowman. Vai levando ali uma sequência de socos do Kevin Owens. Que arremessa. É, não era pra fazer isso, né? Porque eu ia fazer o signature ali, mas tudo bem. Vamos lá. Levanta aí de novo. Vamos tentar mais uma vez. Tente outra vez. Tá. Ai, meu Deus, não é pra fazer isso. Não! Agora o Braun Strowman que joga ele ali, hein? Complicou. Opa! Kevin Owens escapa do Strowman. Kevin Owens. Vai, faz um signature então. Não, seu imbecil. Ah, já era. Braun Strowman.
Kevin Owens, Braun Strowman, Kevin Owens, os dois com o finalizador. Quem vai fazer primeiro? Braun Strowman. Tentava fazer, hein? Tentava fazer no Kevin Owens. Kevin Owens escapou. Braun Strowman escapa do Owens. Meu Deus. Vai se tornando dramático esse combate. Nossa, olha o Strowman. Olha o Strowman. E vai pra contagem, hein? Vamos ver. Um. Escapa o Kevin Owens. Ai, meu Deus do céu. O Braun Strowman é imortal. Vai, vai, vai. Ai, não. Arremessa ali o Kevin Owens de novo. Braun Strowman. Levanta o Kevin Owens. Braun Strowman. Segura ali o Owens. Aquela hora o Owens inverteu. Vamos ver agora. Vamos ver. Braun Strowman. Powerbomb. Owens, olha lá pra fora. É, não foi o Signature, na verdade, né? Eu acho que ele desistiu do Signature na hora H. Vai, ataca. Isso. Vai, vai, faz logo. Nossa, ele erra toda hora o Signature, bicho. Impressionante. Faz. Ah, agora tá sem estamina. Ferrou. Braun Strowman. Segura ali, vai tentar tirar o fôlego do Kevin Owens, mas o Kevin Owens não desiste. Kevin Owens acerta ali o rosto do Strowman de novo. Kevin Owens, mais uma vez, não. Dessa vez o Strowman escapa dele. Nenhum dos dois tá com estamina suficiente, né, pra fazer alguma coisa. Boa, segurei aqui. Vamos lá. Coloquei na corda, isso. Calma, vem energia, vai. Vai, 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 vai. Boa. Kevin Owens, Kevin Owens. Joga o Braun Strowman pro lado de fora. Quem sabe vem castigo, hein? Quem sabe vem castigo de lá. Kevin Owens, opa, chuta ele. Põe lá em cima, que é isso? Powerbomb na quina do ringue. Powerbomb na quina do ringue. E agora é só jogar pra dentro, hein? É só... É, aqui é complicado jogar pra dentro. Olha lá, é que o cara é impressionante. Toda vez acontece isso. Na hora de jogar pra dentro, sempre buga. Eu não gosto disso no 2K. Mas foi um lindo golpe agora do Kevin Owens, hein? Era só jogar pra dentro e ir pra contagem. Mas o Braun Strowman não quer nem saber. Braun Strowman vai preparando o Ronnie Power Slam. Quem sabe, quem sabe. Braun Strowman tentava. Kevin Owens escapa dele. Kevin Owens, muito bem, muito bem. Joelhada na cabeça do Kevin, do Braun Strowman. Braun Strowman tá sentindo muito. E o Kevin Owens já preparando o finalizador. O Braun Strowman tá sentindo muito. Kevin Owens joga o Braun Strowman pra corda. Kevin Owens, pop, pop, powerbomb. Agora sim, um, dois e três. Vitória do canadense. Vitória de Kevin Owens. Grande vitória do novo Mr. Money in the Bank, hein? Que combate, que apresentação do Kevin Owens. Conseguiu ali então, no seu jeito, na sua maneira, vencer o combate. Quem diria, hein? Quem diria? Vibra muito com isso, o que pode ser o próximo campeão universal da WWE. Será? Será que vai acontecer isso? Comenta aí, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima e... Fui! Grande Kevin Owens!